Hoje eu vim aqui na hortinha dar um trato nela. Eu vou dar uma regada, vou dar uma limpada nessas plantinhas espontâneas, porque elas estão tampando o sol de algumas coisinhas que eu não quero que elas tampem. Elas não são um problema, na verdade são amigas, elas vão virar cobertura de solo, mas isso de estar tampando e prejudicando o desenvolvimento das plantinhas que eu gosto, não vai dar certo. Eu vou ter que tirar elas. Então vamos lá. Aqui no canteiro de mandioca e tomate, nem dá para diferenciar o que é o que, né? Ó, o tomate está caído aqui, eu preciso pôr uma estaca nele aqui. Bastante plantinha espontânea. Aqui no meio eu vou plantar outras coisas, entre eles, né? Olha, tem muita plantinha espontânea. Antes, na verdade, deixa eu mostrar um pouquinho para vocês de como tá aqui. A abobrinha, olha, ela tomou conta demais. Aqui nesse canteiro aqui, era para ter mais coisas, mas só tem essa mandioca ornamental, que é para vender. E tem a rúcula, que também é para vender, né? Que tá indo muito bem. A rúcula foi a melhor coisa que eu plantei até agora. Ela não dá problema, os bichos não pegam ela, a não ser as borboletas, né? Mas se eu tenho 20 aqui, 2 eu perco, mas 18 ainda eu saio no lucro, né? Elas ganham o de comer e eu também tiro um pouquinho para mim. Olha, aqui eu fiz errado. Aqui eu plantei abobrinha e o feijão de corda. Mas eu não coloquei nada para o feijão de corda subir. O feijão de corda está entrelaçado com a abobrinha, entranhado aí dentro. Então vai prejudicar bastante, eu acho, na quantidade de feijão que vai dar, porque as folhas não estão pegando sol. Ficou uma bagunça, né? Fiz errado, mas é vivendo e aprendendo. Aqui no meio eu preciso tirar algumas coisas, que é... Cadê? Aqui, ó. Essa amora, que ela tá muito abafada aqui e ela é muda para vender, né? E eu preciso tirar ela daqui logo, porque ela não tá desenvolvendo bem. Outra aqui também, ó. Estão bem escondidas. Aqui foi o início de tudo, então eu não sabia muito das coisas e eu plantei muita abobrinha aqui e ela tomou conta e abafou tudo. Aí algumas coisas morreram, algumas coisas estão escondidas aqui debaixo e é isso aí. Eu vou esperar ela da abobrinha, aí depois eu começo um novo consórcio aqui. Esse limãozinho eu peguei aqui da Alameda, que tem aqui do lado, e coloquei pra cá. Ele tá indo. Aqui, ó, todos esses buraquinhos foi coisinhas que eu plantei e não pegou. Acredito que seja porque a cobertura de solo tampou algumas sementes, aí não acabou não germinando. Aqui, ó, era cenoura, ó, aconteceu a mesma coisa. Não, aqui na verdade foi desleixo meu, porque eu não reguei um dia e, cara, cenoura é muito sensível. Aqui, ó, tem uma que é guerreira demais, é salsa lisa. Ela veio muito bem e aqui tem uma intrusa que foi um alface, veio junto com a semente de salsa. E aqui é tanto que uma salsa não pegou, mas o alface pegou. Doido, né? Vou mostrar o meu xodó para vocês, que é isso daqui. Que são mudas de amora gigante. Aqui tá dando até amorinha já. Isso daqui tem lá em casa, é tudo muda lá de casa. E dá uma amora assim de 5 centímetros. É incrível. Agora já voltei aqui pra mandioca. Foi a primeira mandioca que eu plantei na minha vida. Tomate, na verdade tudo aqui é a primeira vez que eu tô plantando. Esse daqui, ó, é tudo entulho. Aqui era cheio de entulho, completamente cheio de entulho. Aí eu mexendo na terra, preparando ela, só fui tirando entulho, só tirando entulho. Eu fiz 2 montes, fiz esse e aquele, porque já tinha 2 montes, eu só tripliquei o tamanho deles. Aqui era um terreno baldio, que nunca foi construído nada. E aqui nesse cantinho não parece ter nada, mas tem, ó, feijão branco de corda, outra abobrinha que tá crescendo aqui. A ideia é juntar tudo aqui. Aquela abobrinha lá, se deixar, ela toma conta de tudo aqui. E a ideia é que essa daqui tome conta e pelo menos use, né, isso daqui. Aqui é onde fica a água, que eu vou encher agora para regar elas. Ó. Aqui, ó, isso aqui, os bichinhos comeram, mas é quiabo. Aqui comeram porque deve que essa plantinha tá mais frágil. Mas, ó, esses quiabos aqui, ó, não estão nem um pouco frágeis. Olha como é que eles estão lindos. Esse feijão ficou muito abafado porque aqui tinha uma moita de capim e as formigas encheram de pulgão
essa sabagemzinha aqui. Né? Ah, tá tão sensível que as formigas comeram. Eu tenho que plantar logo o feijão de corda que eu consegui lá na festa camponesa. Vamos dar uma limpada, enrolei demais. É que quando a gente começa a falar sobre a horta aqui, só vai. Eu fico falando o dia todo aqui. Aqui na hortinha eu tiro a água do poço com esse gerador de energia. Aqui não tem eletricidade. E enquanto a caixa enche, eu vou trabalhando nas outras coisas. A bomba não tá funcionando. Não sei o que aconteceu. O motor, ele tá funcionando e não sai água. Talvez a bomba deu problema. Até hoje, assim, nunca tinha acontecido um problema desse tipo a bomba queimar. Mas foi o universo, né? Falou, o Edson vai gravar, então vou arrumar um probleminha pra ele. E ter esse problema. Para amanhã eu já vou arrumar um jeito de aguar as plantinhas, mesmo que eu traga alguns litros de água de casa, só para aguar as mais novinhas, que são as mais sensíveis. Mas é isso. Então vamos continuar. Fiquei muito triste com isso, mas vou tentar não deixar isso me abalar. Vamos lá. Essas daqui é uma das coisas mais importantes da agrofloresta, é um dos princípios dela, que é a cobertura de solo. Pode parecer bagunça ou desleixo, mas é uma coisa muito bem pensada. Assim, na natureza, nada fica descoberto, né? A natureza sempre coloca uma plantinha espontânea. E isso é justamente para não deixar o chão ali torrando no sol, porque, como dizem, um chão descoberto é uma torneira aberta. E aqui a gente não quer que essa torneira fique aberta e por isso tem que colocar bastante cobertura. Aqui eu cortei muito dessas plantinhas espontâneas justamente porque tinha pouca matéria orgânica. No outro ali, nos outros canteiros, não tem quase nada, né? Foi muito fácil. Rapidinho eu já limpei um canteiro inteiro. Mas aqui, como tinha pouca matéria orgânica, foi mais difícil, né? E nem tanto, né? Porque já tinha um pouquinho. Essa coisa gigante aqui não é uma plantinha espontânea, é uma rúcula inacreditavelmente grande, já passou dos 50 centímetros de diâmetro. Eu deixei ela aqui no canteiro porque eu quero ver como são as sementes dela, as flores, né? E eu tô achando muito interessante como ela cresce. Ela passa o tamanho de um alface comum, assim, o tamanho das folhas. E o gosto hoje, dizem que é muito amargo, né? Eu nem provei. Eu tenho que fazer novos canteiros. Eu tinha dado uma desanimada assim, plantado só algumas coisinhas mais fáceis de cultivar, porque eu fiz um canteiro aqui de rúcula, alface, tomate e couve. Mas os caramujos que tinham aqui acabaram com esse canteiro, ficaram só as rúculas. Essa daqui é uma das que restaram. E as rúculas não tem dia ruim, elas são muito incríveis, né? Mas agora que eu dei uma animada com a festa camponesa, eu vou voltar e vou plantar as sementes que eu peguei lá e eu vou registrar tudo isso. A ideia é essa.
hortinha vai ficando. Fiz pouca coisa, mas já é incrível a diferença. Pouco esforço, com 1 hora eu já limpei todo o canteiro. Isso graças à cobertura de solo. E na horta aqui eu não capino, eu só podo, porque as raízes de tudo que nasce aqui estruturam o solo. Ali, entre as raízes, tem muita vida, né? E se eu arrancar, a vida não vai entender nada, vai ser uma maluquice. Então eu só corto e as raízes dessas plantinhas que eu cortei vão apodrecer, dar mais vida para o solo e vão criar túneis para os fungos, bactérias e todos os outros bichinhos que vivem no chão. Esse daqui é o nosso feijão roxo. A cor dele que incrível. Que bonito, né? Hoje não deu pra fazer quase nada, já tá escurecendo, então não vai dar pra gravar mais. Eu achei que daria pra dar uma organizada aqui na hortinha enquanto eu gravo tudo, mas fazer essas duas coisas dá muito tempo, né? Eu espero que vocês tenham gostado do pouquinho que eu mostrei aqui da hortinha. Tem muita coisa pra mostrar ainda, tem muitas estratégias que eu aprendi, que eu quero compartilhar, porque é um conhecimento muito bacana que eu queria que todos soubessem, então por isso eu vou compartilhar com todo o gosto do mundo. E tchau, pessoal. Obrigadão por assistir até aqui.